Olha o fogo, Gabriel. Olha o fogo. Vou passar em cima do fogo. Vamos passar em cima do fogo? Rapaz, olha. Olha. Olha só. Ai, Olha só, que coisa quente. Será que o fogo do inferno é quente assim, Gabriel? tá quente. Será que o fogo do inferno é quente assim? Tá quente. Tá quente, caramba. Tá quente, cara. Não pode pisar em cima do fogo. Não pode pisar por cima do fogo. Olha, olha o fogo. Olha a fogueira. Olha a fogueira, seu João. Tá me queimando. Olha só que coisa quente, Gabriel, olha só. Tá queimando, não posso passar. Olha o outro, olha o outro. Não, Rapaz. outro não. Rapaz.